sabendo. Ele, agora mesmo, eu tive com ele, quando foi entregue nessa festa do Catolézinho. Sim, do turismo. É do turismo, né? É o prêmio estadual do turismo. Eu conversei até com ele rapidamente, lá do palanque, e ele dizendo, ele disse, pode ter calma que vai resolver todo mundo. E eu entendo, a situação do Estado não é boa. É ruim. E para ele dizer não, ele prefere recuar um pouco, enquanto equilibra a situação do Estado, para poder atender a todos os nossos deputados. Eu tenho certeza que ele é um governador sensível, é um governador que, pela segunda vez, tem o seu mandato de governador. Ele tem um trajeto político fora, que na sua cabeça, maior. Não vai querer deixar de atender, principalmente a cidade que, onde ele iniciou a sua vida pública. Foi aqui em Caxias, onde ele é cidadão caxiense, aqui em Caxias. Então, não vejo porquê. Às vezes as pessoas pensam atrito, mas eu acho que não. Eu acho que esse ano agora, de 2020, as coisas vão melhorar, o campo vai abrir e nós podemos... ser bem, muito bem retribuído. A gente fica feliz. Mesmo porque, né, Augusto? A gente sabe que a política, ela é essa arte mesmo da conversa, né? Você vai convencendo, vai trazendo os projetos e diz, olha, tá aqui, eu quero lhe convencer de que é importante investir nisso aqui, né? Política é um negócio muito Política é muito dinâmica. Ela não interessa de uma maneira, mas de outra. Amanhã é de outro jeito. É verdade. A gente fica muito feliz. Então, eu vi que esse diálogo com o governador está existindo, existe essa harmonia, e que já tem coisas boas vindo para Caxias também.